Garoto, me desculpe a visita. Balu? Ah, Balu! Papai Urso, estou tão feliz de te ver. O que está fazendo aqui? O que, que eu estou fazendo aqui? Me sentindo bem depois de muito tempo, isso sim. Ô, garoto, mostre que ainda sabe lutar feito um urso. Vem! Oh, garoto, você perdeu o jeito. Mowgli, trouxe uma coisa pra você. Mowgli, sou eu. Não fique zangado. Eu fico de castigo o tempo todo. Ah. Mowgli, desculpe se você se meteu em encrenca. Vamos, filhote de homem, apareça pra mim. Tem medo não, garoto. Pra cima, assim. Mowgli! Reage! Socorro! Animal selvagem! Que? Animal selvagem? Onde? Vamos sair daqui! Socorro! O que aquele urso faz aqui? Tem um animal selvagem na aldeia! Animal selvagem? Tem um animal na aldeia! Aonde estão indo? Não! Voltem aqui! Voltem! Estão indo pro lado errado! Puxa vida! Um tigre! Eu saio daqui! Gente, por aqui! Não, não, não! Ele está! Ele está! Não! Shanti! Shanti, espera por mim! É um tigre! Venham! Venham! Atrás de mim! Venham! Me espera, Mowgli. Pra selva.